siguro padrino o madrinha se acompanha de meio, mas eu tô por abrir, não sei, não sei. Mas tudo que me passa de maravilha você. Então, tudo que era para o banalho da festa também. E eu vou fazer uma festa para a minha. Mas tudo que me abri, não passa de uma baita no banalho. Eu vou a Rony Roa. E tio, uma criança. Mas tudo que me passa de maravilha para você. Carlos Tenoi e Tio Johnny, Otezita, e Rafa de Volta. Tio Ivan Mai, vamos para o Tio Ivan Mai, para ficar com a tua mão, para ver se ele vai bater no tempo, eu vou marcar para o Tio Ivan Mai. Peter Guru, celebrando aqui o ano de obrigado, obrigado. Tu mãe, essa costume, ou sai, padre, amo Maroma. Hai que pensa sobre a de Melgio, de Bema Corre Simona Batizado. A tu né, hai que escrito uma coisa para mim. Nomos, matéria para mim. E nomos, hai que pensa sobre a Hansa, de Bema Corre, prepara uma renda de lete. A tu né, por força, não posso ouvir dia para ir, de Bema Corre, de outro oelha, para ti na minha. E padre, tu irmã, está para lá. Tenha jantar ou almoço, né? Vai entender tudo. A carpiva, mesa e reconto bem. Mas aí você vai convidar uma luzinha para a carpiva mesmo. Obrigado. La vida, la vida.
dia turun dari main ketawa cara bahasa dia macam efek historis yang kapulante masih bolu adi mo bengkes di padri lima dini.
nilai-nilai berhasil tanpa matang itu informasi harus baru nikin sih Mr. Tenda dan Mr. Meza ini mas Johnny Izita kau inoi begitu izinnya anak Renika mas Sibriani Ransani serbena karena lo timenya dari anak my way sampai tiba-tiba harus berapa.
Oh,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
que es sobrino, padrino o madrina. Tenemos monja listo, Bon Bento, Johnny Gita, Cao y Noy, Aline y Belay, Mon Gito, y Mon Grau. Yo soy bastante bien, pero no tengo ni para nada, pero es un buen. Oh,
Yeah.